Filme brasileiro é coisa boa? Com certeza. Por que que é tão bom? Porque é coisa nossa, mano. É coisa nossa, igual o Silvio, igual o Guaraná Antártica, mano. O cinema brasileiro tá numa crescente tão legal que eu sinto que é meu dever como comunicador famoso. Fazer uma mini lista sensacionálica aqui pra você. Aliás, eu dei até um nome pra essa lista. Lista de filmes sensacionálicos de uma nação só com comentários contundentes. Eu faria isso em menos de um minuto. Número 1. Que horas ela volta, Regina Casé? Vem aqui, me esquenta. Número 2. O Auto da Compadecida, eu não sei, só sei que foi assim. Número 3. Abril Despedaçado. Lembra do Rodrigo Santoro? Então é ele antes das Panteras. Número 4. Entre Abelhas. Fábio Porchat até com depressão é engraçado. Número 5. Deus e o Diabo na Terra do Sol. Glauber Rocha, entra na minha casa e... Número 6, As Melhores Coisas do Mundo. É o filme da geração que eu vou defender até o resto da minha vida. Número 7, Como Nossos Pais. Não é a música do Belchior, que é cantada pela Elis Regina, não, não é essa. Número 8, Dois Filhos de Francisco, porque no dia que eu saí de casa, minha mãe pediu só pra levar uma blusa, mais nada. Número 9, O Animal Cordial. Tufão tá com capiroto nesse filme, lembra do Tufão? Número 10, Olga. Mano, só chorei. Número 11, Branco Sai, Preto Fica. Não entendi nada, mas amei. Número 12, O Homem do Futuro, aquele filme que o Wagner Moura viaja no tempo e curte Legião Urbana. Número 13, A Estrada 47, que é um filme de guerra com o Cazuza. Ou o Daniel Oliveira, que faz o Cazuza. No filme Cazuza. Enfim, corta essa parte, você entendeu, né? Não. O 14, Dois Coelhos, que é um filme que a Alessandra Negrini, sabe aquela que não envelhece nunca? Então, ela fatia um monte de bichinho virtual. É coisa fina, coisa nossa também. Número 15, Apenas o Fim. Tá ligado aquele filme Antes do Pôr do Sol, que depois teve duas continuações maravilhosas? Então, essa é a versão tupiniquim desse filme. 16, por último, mas não menos importante, Cidade de Deus, nosso clássico maravilhoso, que é melhor do que Matrix. Uou. Pois é, então a próxima vez que você vê uma pessoa falando que filme brasileiro é ruim, que só tem filme de tiro, filme de putaria, filme de... Essa pessoa, ela é preguiçosa ou ela não acompanha coisa nossa. A gente fica por aqui. A qualquer hora a gente tá de volta com humor de baixa qualidade, mas muito conteúdo bom pra você. Valeu!